Como eu sou surfista, o surf é um esporte que depende da natureza. E às vezes eu estava lá trabalhando, abri o mapa de previsão de maré e tudo, e olhava lá e falava: putz, hoje vai ter altas ondas e eu, né, não posso ir lá porque eu estou aqui trabalhando. Antes de fazer lançamento, de ser sócio dessa sexóloga, eu era engenheiro mecânico. Na cultura da minha família, para você ter sucesso, ser bem-sucedido, você tinha que estudar, né, e conseguir um bom emprego ou passar num concurso, né? E não tem nada de errado com isso, né? Era a educação que eles me deram nas condições que tinham, tá tudo bem. Então não tinha empreendedorismo, zero, né? E aí foi o caminho que eu acabei seguindo, né? Eu comecei a estudar muito cedo, comecei a trabalhar também cedo. Meu primeiro emprego nessa área foi com 16 anos, porque eu passei num curso aqui que a gente chama de menor aprendiz, e aí eles encaminham, né, os menores aprendizes para trabalhar dentro das empresas. E aí eu já acabei me identificando com essa área, né, de projetos, e fui seguindo o caminho, né? Então eu fiz esse curso, depois eu fiz técnico em mecânica. Aí eu fiz depois a engenharia e eu trabalhava como projetista mecânico, né? Então a minha rotina era 8 horas por dia, às vezes mais, durante 5 dias da semana, num escritório, né? Fazendo projetos de máquina, equipamento, estrutura metálica. E é uma excelente profissão, né? Tem muita oportunidade, paga-se bem, né? É relativamente acima da média de mercado, mas tinha uma coisa que me incomodava muito, que era não ter flexibilidade de horários, e então eu tinha que adaptar toda a minha vida em cima do meu trabalho. E como eu sou surfista, né? O surf é um esporte que depende da natureza, né? A não ser que você tenha um barco que faça uma onda para você, né? E às vezes eu estava lá trabalhando e eu via, abrir o mapa de previsão de maré e tudo, e olhava lá e falava: putz, hoje vai ter altas ondas e eu, né, não posso ir lá porque eu estou aqui trabalhando. E assim, uma vontade muito grande minha e da minha esposa também era de se mudar, de fato, né, para o litoral e ter uma vida próximo da praia. E com a profissão que eu tinha, isso também não era muito simples, porque não é toda a cidade do litoral que tem um escritório de engenharia, né, para você trabalhar lá. E aí, eu comecei a pensar: poxa, eu vou ter que trocar de profissão. E aí, uma outra coisa também que me incomodava era a questão financeira, que apesar de eu ter um salário bom, eu via que para mim fazer o que eu queria, né, levar uma vida assim, viajando, com mais flexibilidade, não ia dar certo. E aí eu comecei a ver que a galera que fazia isso, eles eram empreendedores. E aí foi quando eu comecei a buscar conhecimentos por empreender. E na busca de buscar o que fazer, eu vi várias coisas: restaurante, empresa, negócio de drone. Só que tudo tinha um pouco dessa questão de estar preso no local. Até que no YouTube eu caio num vídeo seu, né? Isso era Falando que que ano? isso era 2018, Certo. segundo semestre de 2018. E aí eu comecei a ver alguns vídeos seus. Acho que o primeiro que me pegou foi um vídeo seu falando sobre empreendedorismo, queimar ponte, esse tipo de coisa, sabe? E aí eu conheci o marketing digital, e como eu já trabalhava com projetos, eu tinha muita afinidade com tecnologia, né? Então, essas coisas de gerenciador, site, essas ferramentas, tudo para mim era muito, muito fácil de aprender e Claro. mexer. E aí eu comecei a consumir esses conteúdos. E falei: pô, quer saber? É isso aqui. Eu vou tentar, né? E eu acho que vai dar certo. E aí falei para minha esposa, né? Minha esposa de cara falou: você bateu a cabeça? Largar a engenharia, né? A profissão, um trabalho que você tem para fazer esse negócio de internet? Você nem sabe se é verdade ou não. Às vezes isso aí pode ser tudo mentira.
né, ela de início teve essa visão, viu? Não, funciona, né? Tem tantas pessoas que conseguiram. Aí eu lembro que eu mostrei para ela um estúdio de casa do Mário Vergara, professor de inglês, tudo e tal. E aí ela foi ficando mais confiante e a gente foi no evento ao vivo de 2018, né? E aí lá ela viu toda a coisa, né? E aí falou, não, isso aí realmente funciona, né? Então vamos tentar. E olha só que curioso, até quero aproveitar aqui e agradecer ela, porque nesse primeiro ano, né, que eu entrei por fórmula para estudar, aprender e tudo, como eu saí do emprego, né, foi ela quem sustentou a nossa casa até a coisa dar certo. Ela é formada em RH, ela trabalhava com recursos humanos. Agora ela também saiu do trabalho e trabalha junto comigo. E aí eu tive todo esse apoio da minha esposa, né? E aí no começo, né, eu pensei, vou ser lançador, de cara a ideia já era essa, e aí, né, fui atrás de pessoas para fazer parcerias. E eu acho que até aqui teve um dos principais erros que eu cometi no começo, que foi tentar lançar várias pessoas ao mesmo tempo. Porque na minha cabeça eu pensei, bom, vou fechar a parceria com um especialista, faço aqui o lançamento e aí eu fecho parceria com os outros e aí eu achei a escala infinita, né? Porque mais um parceiro, mais uma fonte de receita, então logo eu vou aumentar muito os meus ganhos, né? Mas na verdade, o que aconteceu? Eu entrei numa maratona de abrir e fechar carrinho. Porque quando eu finalizava o lançamento de um, já estava próximo de fazer o lançamento do outro, e eu não tinha tempo para focar num negócio específico para atender uma pessoa e ver o que estava dando certo, o que estava dando errado, os pontos de melhoria e avançar no processo, né? Então eu meio que estava numa linha, né, horizontal e eu não conseguia levar essas pessoas para cima, o negócio para cima, porque eu estava atendendo várias. E aí, alguns não deram certo e outros eu demiti e fiquei só com a sexóloga, que hoje é minha sócia, né? Por ela ser sexóloga, ela consegue abordar vários assuntos, né? Dentro desse nicho. Então, ela tinha já um curso para mulheres e tinha uma ideia de fazer esse curso para homens. E tinha mais alguns outros produtos. E quando a gente iniciou a parceria, o primeiro lançamento que a gente fez, semente, foi para mulheres. E aí o resultado não foi tão bom, até não me lembro quanto foi, mas eu acho que vendeu coisa de R$ 1.000, a gente tinha feito tudo no orgânico. E aí a gente falou, ah, então vamos testar o de homens, né? Porque a audiência dela tinha bastante homens já. E aí a gente fez o lançamento de semente, foi muito bom, né? Eu acho que no lançamento de semente a gente fez R$ 10.000 com esse produto, né? E aí acendeu uma luz, tipo, opa, peraí, né? E aí a gente investiu nesse produto, né, no crescimento de audiência, para fazer um interno. E aí no interno a gente fez R$ 30.000, que foi o primeiro. Aí depois a gente reinvestiu no negócio, tudo, fizemos um segundo, foi 50 o faturamento. E aí fomos para o próximo, fizemos 70. E aí no outro fizemos 100, só que não foi 6 em 7, foi mais ou menos 6 em 10, porque depois que fechou o carrinho, a gente foi lá, falou com as pessoas que geraram o boleto, que tentaram comprar e não conseguiram. Fizemos uma recuperação e aí fechou. Então, o ticket do produto 497. E aí a gente fez esses 100 mil reais, que não foi em 7 dias, né? Foi um pouquinho mais longo. Mas aí no próximo a gente fez os 6 em 7, foi 130 de faturamento.